acho que eu ganhei umas eleições, o governo caiu e que não caiu e depois caiu outra vez. Portanto, não podemos já sair daqui sem dar uma chega lá para os que eu que ganhei as eleições! É eu! Ele vai sair daqui para São Bento, e vai o António Costa dançar aqui o folclore. Ah, eu gosto mais de São João. Vai com o boi, é mais rápido. Não gostas de ter mais encargos financeiros? Não gostas de viver com dificuldades? Não gostas de engravidar as tuas dívidas? Então compra! Pílula do governo seguinte! Com a pílula do governo seguinte, o IVA sobe para 25. Olá! O IVA só sobe porque a pílula do governo seguinte é que nós já sabemos. Com uma taxa de sucesso de 0,0. Zero! Zero? Zero! Com uma taxa de sucesso de 0%, a pílula do governo seguinte apenas tem efeito placebo nos primeiros tempos da legislatura. A pílula do governo seguinte contém 13 ministros. Oh, são muitos, são demasiados. Um sem número de secretários de Estado. Pode incluir vestígios de coligações de várias substâncias. Efeitos secundários. A pílula do governo seguinte pode dar muitas dores de cabeça. A pílula do governo seguinte pode causar revolta e ansiedade. Ainda não temos um bombo lá atrás. Eu digo! Então!
é a Quinta Barreira. Olha, um aplauso para este jovem, pá. Isto. Ele é político, ele é jogral e tem que e não tem programa. Ora bem, nunca tens dúvidas agora como é que era o outro. Raramente tenho dúvidas. Ou ao contrário, nunca me engano. Agora que falar, estou na dúvida. Eu não me engasguei porque não estava a comer bolo rei. Ora bem. Não estamos no Algarve, não estamos no Liquei. Ora bem. Ninguém tem manada aqui. Não, ninguém. Querem ver? Vem aí a cavalaria! Paulinha, muito obrigado!
pessoas que estão em Rias de Miranda, do Orfeão Universitário do Porto. E o nosso primeiro braço, para quem não sabe, o braço são as nossas danças. Vamos dançar os ofícios, que é um braço que representa quatro das profissões mais antigas do Norte de Portugal, que é a cabeleireira, a costureira, a cozinheira e a ferreira. Depois, o segundo braço e último que vamos dançar esta noite é o Padre António, que é um laço religioso. Esperamos que gostem. Thank you.